Fala galera rubro-negra, bem-vindos ao canal Esporte Recife a Notícia. Aqui você fica por dentro das principais notícias que agitam os bastidores do rubro-negro pernambucano. Inscreva-se no canal, ative as notificações, deixe o like e comentário, para receber todos os nossos conteúdos. O Esporte deverá ter os retornos de dois jogadores que estavam entregues ao departamento médico do clube, para a partida diante do Floresta, no próximo sábado, pela última rodada da primeira fase da Copa do Nordeste. Tratam-se do volante William Oliveira e o meia Lanzinho, que estão devidamente recuperados, e retornaram aos treinos na última quarta-feira 16, visando a recuperação da parte física. Titular em 6 partidas até aqui na temporada, o volante William Oliveira, que se recuperou de uma entorse no tornozelo, atuou em 6 jogos na temporada. O volante tem status de titular, mas com sua lesão, viu o volante Ronaldo ganhar espaço na equipe. Já o meia Lanzinho está fora da equipe há pouco mais de 1 mês. Apesar de não ser titular, o jogador chegou a fazer boas partidas ainda na era Florentino, e vinha caindo nas graças da torcida rubro-negra quando se lesionou. O Sport ainda monitora a situação de outros 3 jogadores que atualmente estão entregues ao departamento médico do clube. São eles, o centroavante Rodrigão, que se recupera de uma lesão no tornozelo direito, junto ao setor de fisioterapia do clube, o volante Pedro Naresi, e o lateral esquerdo Lucas Hernandes, que se recuperam de desconforto muscular. Ambos jogadores vêm sendo avaliados diariamente pelo departamento médico do Sport. Apesar de já estar classificado para a próxima fase da Copa do Nordeste, com 11 pontos na terceira colocação do Grupo A, o Sport não deverá encarar o jogo como simples cumprimento de tabela. É que em caso de vitória do Leão e tropeços de CSA, segundo colocado do grupo, também com 11 pontos, e Fortaleza, líder do grupo com 13, o Leão pode terminar na liderança do grupo, o que daria a vantagem de decidir o mata-mata do Nordestão em casa. Não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, comentário e compartilhar o vídeo com os amigos rubro-negros. Assim você fortalece o nosso canal, e fica bem informado dos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte tudo. Até a próxima!